like doing anything. I just wanna lay in my bed. Don't feel like picking up my phone, so leave a message at the tone. 'Cause today I swear I'm not doing anything. I'm gonna kick my feet up and stare at the fan. Turn the TV on, throw my hand in my pants. Nobody's gonna tell me I can't. Olha só quem já chegou, o repórter mais mascarado de todos. Bem, pelo menos nos 15 anos de Maria Eduarda. Vamos fazer contato com ele nesse exato minuto. Minutinho só. Alô? Alô, Penetra! Tudo bem? Olha, todos os convidados estão nesse momento mascarados neste baile. Pelo menos digno dos grandes carnavais de Veneza, não é assim? Alô, Udi? É verdade, tá todo mundo mascarado. Eu tô aqui atrás de um monte de gente mascarada. Aniversariante também, mas aniversariante tá sem máscara, tá? Você entender em casa, eu tô de máscara, eu sei, se eu tirar é pior, então vou manter assim, tá bom. Você tá de máscara agora não, né? Não, mas eu tenho uma. É a tua cara mesmo, né? É porque eu não tô vendo aqui, eu tô toda embaçada. Tô sem máscara, eu sou linda assim mesmo, sem máscara. É porque eu não tava de máscara. Não. Mas você resolveu trocar agora de chinela ao invés de máscara? A chinela seria uma máscara dos pés? É, de certo jeito. Você viu muito mascarado aí? Vem. Estavam todos lindos. Não tá de máscara agora não, né? Não. Vamos falar com o mascarado aqui. Boa noite. Festa maravilhosa. Parabéns. A máscara dele já vem com bigode, né? Quer um desse também? Qual foi a melhor máscara da noite? A sua. Achou? Achei. Se tivesse uma dessa pra mim, eu tinha pego. Você que vai dançar o movimento, Léo, conta pra mim o que é isso. Eu? É. Foi o que ela disse, né? Mas eu tenho vergonha, acho que eu não vou, não. O que é o movimento Léo, pra quem tá em casa entender? Assim, ó. Ah, opa, gostei. Movimento Léo. Movimento Léo. Movimento Léo. Eles são os futuros sogros da Maria Eduarda. É verdade. Opa. Falar da Maria Eduarda comendo doce pra você explicar mais nada. Mas você é o sogrão dela, é verdade? Se Deus quiser, não tá sendo. Babado assim, que você ia desmascarar um babado do Léo. Eu não tenho um babado pra contar, não. Você é namorada do cara que é o quê? Teu irmão? É a tua cunhada? Que bacana, hein, gente? No meu tempo, 15 anos, eu não fazia nada disso. Movimento Léo. Movimento Léo. Movimento Léo. Você acha assim, que pegar muito chocolate é o caso de precisar usar máscara pra sair roubando as coisas? Não, engorda, mas é gostoso. Tem que comer muito. Vamos mandar um recado. Não tô ouvindo nada. Tá ouvindo? Ó, manda um recado para Maria Eduarda. Maria Eduarda, parabéns. Festa muito legal. Gostamos muito. Bolsos pra hoje, pra seu futuro. Maranhê. Very nice, very nice. Gringo aqui no 15 anos de Maria Eduarda. É, very nice. Thank you very much. Prazer. Parabéns aí, tudo de bom e que Deus continue te abençoando sempre. Que a nossa amizade cresça cada vez mais. Parabéns pra ela e dizer que eu tô muito feliz por estar nesse momento da vida dela, que eu sei que é muito importante. Um beijo, amiga, te amo muito. Eu queria dizer que eu amo muito a Dudinha e que ela vai ser muito feliz em tudo que ela escolher na vida dela. Tá vendo? Tá vendo? Ela é perfeita. É quase metrofor, né? Vai passando e vai falando. Dudinha! Meu amor, toda felicidade, tudo de bom pra ti. Não tenho palavras. Maria Eduarda, minha prima, um beijo. Que esse seja também um de vários anos que você possa completar, isso aí. Maria Eduarda, a gente se falou pouco hoje, mas fica aqui o meu alô pra você, que você seja muito feliz, tudo de bom. E que muitos anos e primaveras, como disse seu pai, venham e que nos tornem felizes do mesmo jeito que a gente ficou hoje. Amor, te amo muito, amor. Tô muito feliz de estar aqui, dá muita felicidade. Eu resto todas as noites pra que Jesus, Nossa Senhora de Fátima, ilumine sempre, amor. Porque você é muito especial do dia, um coração assim maravilhoso, doce demais. Todo esse chocolate aqui não é o seu coração, amor. Tudo, eu te amo, meu amor.
ser muito especial estar aqui com esse momento contigo. Beijo! Maria Eduarda, minha querida, tudo de bom, muita paz, saúde, felicidade. Você merece. Agora é só festa, mulher! Noivos em Foco aqui na sua TV União. Agora é só sambadinho. Quem é ele?